Fala, pessoal. Aqui é Ellen. e o Júnior, somos da família Ellen Júnior. E hoje vai fazer o que aqui? Um vídeo, vamos mexer com nossos cactos. Ninguém tá brigando aqui. Fala, pessoal. Estamos aqui hoje reunidos. Olha aí. Unidos. Ai, eu queria nem rir agora. Unidos, ui. De escola de samba, já Unido. preparado para o carnaval. Eita pau, não é? Olha só. Fraelhazinha. Tu vai tirar aqui isso daqui então? Ó, porque esses aqui estão tudo bonito, né? Só que aí, detalhe, a gente tem que trocar de vaso. Eita pau. Olha o bracinho, tá vindo? É muito lindo, cara. Ó! Tudo lindo. Tirar, colocar ele era no chão, essa fraele. Coloca então. Agora esse aqui, olha, tem que colocar a terra no pé dele. Morreu um. O bichinho tá. Olha isso dali que tá no vaso. Que coisa linda, né? É, olha as raízes. Essa aqui, ó. Espetáculo, Lulu. Ixi, mas ele tá enterrado. Tem que tirar, né? Que tem muito. Ou dar espaço para ela no outro novo vaso. Olha essa daqui. A colônia, né? Ó. Ixi, tive o prazer de tirar, ó. Arrebentando a boca do sapato aí. Já floriu aqui também. Já, esses todos já floriram aqui. Bichos são pequenininhos, mas. A gente quer. O objetivo é mexer numa coisa. Que era tirar a colônia. O. Como é que fala? Olha isso aqui, como é que tá doido? Meu Deus do céu, esse ele replica muito. Já não sei mais nem o que que eu quero Não fazer. era pra vender, né? Fazer muda pra vender. Essas bichas são lindas, né? Ixi, olha ali, cheio de cochonilha. O monstro ali, ó, passando pra elas. Caramba, eu vou cortar ele, amor. Cadê um veneno forte? A gente não passa veneno. Pessoal, hoje o Júnior vai tirar o fruto aqui do cacto parafuso. Não, que Tira isso? aí. Vou deixar você fazer as honras. Eu não. Vai logo tirar lá. Meu Deus. Olha, eu pensei que, né, ia sair mais flor aqui, né? Aí ele deu uma brochada. Tem que levantar ele, né? Tem. Eita, gratificante, minha gente. Eu Você. já vou plantar, sabia? Nesse vídeo mesmo. Ou não, tem que esperar secar. Tem Não, que. né? Abre no guardanapo. Vou colocar ali pra gente comer, isso sim. Que comer, meu? Eita, olha pra aí, velho. Ai, que lindo. Já tem umas que estão secando. Que lindo. Olha o espinho no fruto. Deixa aí. Ai. Legal. Não é Então, pitaia, é cacto parafuso. diga, minha gente, se não é satisfatório. Muito bom.
Já estamos realizadas, já faz tempo. O nosso cultivo, com as nossas amizades. Então, só temos a agradecer. Os cactos trouxe para nós grandes realizações e grandes amizades que serão eternas, duradouras. A poltrona não, que o. Tá doente? Tá ficando doente aqui. Ah, pode tirar logo, arranca daí, ó. Tá toda vindo pra cá, pra debaixo do pé dela. Então, mostra aqui que eu vou tirar logo isso aqui que tá atrapalhando. Pessoal, trabalho aqui é demorado. Essa grama, né, ela se espalhou, é uma tipo de suculenta. E aí é muito, o vídeo vai ficar muito comprido, muito grande. A gente vai terminar aqui, mexer. Daqui a pouco a gente volta mostrando aí o resultado para vocês. Olha para cá como é que tá. Vou ter que tirar esse tapete peça, gente. Esse tapete peça, essas coisas aqui, ó, tá cheio de vaso, ó, cheio de cacto aqui, ó. Eu vou tirar e mostrar para vocês. Um abraço. Peiote. Só lembra do Madre Merrequito. Mande México. Arriba, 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 arriba. Que lindo. Vamos ver lá como é que tá lá o cenário. É diferente já, né? É, só que aqui eu vou limpar, vou tirar, vou ter que tirar essas duas peças de equinocereus. É o rabo de sereia, né, de forma cristata que ele tá lá. E esse aqui é forma. Ó. Eu quero mostrar o gimnocalisco que eu vou tirar agora. Tá meio doentinho, né? Aí começou a dar uma melhorada, não foi? É só lá. Ele é o quê? Subdenodato. Comprido que só um dia de fome ele tá. Olha agora. Olha aqui, tu queria. Tu falou que tá. Olha. Ó, com cochonilha do. Cuidado dele. Pega ele aí, já leva ele pra lá. Tá precisando dessa limpeza, né? Tá mesmo? Hã? Eita, pau. Tá indo. E aí? Ó. Doente, né? O hérnia. A gente não conseguiu. Mas isso tudo é muda, sabia? Olha lá a quantidade. Olha lá as coisas. Eu tô tirando, né? Olha aqui. Olha o. Eita! É,
Bora ver uma coisa de cada vez. Olha só a quantidade de micro-organismos. Olha as mudinhas. Decompositores. Ó, oh, muita cochonilha. A gente tava muito fechado. Uhum. A gente tá não consegue ver. E aí tá muita chuva, muita umidade. Então tava meio que bagunçado, né? Olha aí, ó. Aí a cochonilha deu neles. Esse bicho aqui, coitadinho, ficou doente aí embaixo, amor. Deu, foi uma doença. O cacto caiu em cima dele. Tem que tirar ele daí, não? Tem que organizar, né? Vamos organizar. Olha ali pra trás como é que tá tudo cheio ainda de grama, de coisa. A gente vai ter que dar uma organizada ainda. Tamo indo, né? Olha lá atrás. Tanto de wernia, tanto de... Ó, como que elas já estavam se decompondo. E a gente tem que levantar o nosso cacto parafuso. Depois eu volto. Isso aí, olha aí, vê como é que tá ficando. Como é que a gente faz com essa... Eufórmia. A Movilés Pegazine. Às vezes muda. Porque ela tá na frente dele, ó. Tá empurrando ele. Faz, muda. Arranca ela inteira. Eita, pega ele. Então, olha aí, então. Eu sou obediente, espera aí. Olha, isso aqui não tem nem como. Ai, meu Deus. Essa aqui, eu acho que... Ah, não, tem outra lá, né? Tem várias. Nossa Maria. Vamos lá, mostra logo aqui, porque aí vai desocupar e a gente vai poder mexer com parafuso, né? Uhum. Meu Deus, tá enraizado demais, ó. Nossa Senhora, pensei que ia ser mamão com açúcar. Também. Quebrei um lado. Gente, tá pensando o quê? Era melhor tu ir cortando de uma por uma, né? De gomo por gomo. E agora? Ou não? Vou fazer assim. Eu fiz assim. Tá linda, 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 linda. Só que infelizmente tá. Tá bom coral, né? Do fundo do mar. Quebrou? Quebrou. Será que brota? Não. Nossa Senhora. Olha como é que isso tá. Por isso que não vinha, né? Com facilidade. Uhum. Olha como é que tá. É muito tempo. Eu nem não tenho renovado esse substrato, hein? Olha a raiz dela. Jesus amado. Então por isso que... Vou tentar puxar essa daqui. É. Vou puxar, gente. Vou puxar, vai. Cuidado! Quebrar. Vai quebrar algumas coisas, mas. Eita, tão emaranhado. Cadê o alicate? É melhor tu cortar aí.
Não tá aqui, né? Olha pra cá. Tá doido? É trabalho, pessoal. Tá precisando. Muitos anos sem cuidar. Tá tudo doente aqui. A bicha aqui tá toda doente. Esse, quem que tá doente? É tapete, peça, isso, tudo tá doente. Então vamos organizar agora. E é, o fantasminha quebrou um pedaço dela, não sei onde foi parar. Tá ali no chão, a gente vai organizar. Vamos organizar. Tá seco, vou puxar tá aí. Bonito, aí, ó, vou puxar. Tem que ser você. Esse aqui adoeceu, ficou no vaso, a gente nunca tirou do vaso. Como é que tá seco? É um rabo, né? Vamos fazer em duas partes ele. Na sombra, como é que ele tá? Aí, agora a gente vai poder mexer no nosso... Olha, ele tá tombado. Esse aqui. Onde ele tá? Aqui, ó. Meu Deus, quantas multas fartas. Quero botar numa pendente aqui esse bichinho. Agora, vamos tirar então. Olha, tá pegando sol. Na bagaceira. Eita, bagaceira. Lembrei da Silene. Tá uma bagaceira as plantas do Júnior. E da Ellen. Quero ajeitar aqui. Olha como é que... Ele tá sem terra, mano, no pé dele. Ele já era pra ter florado novamente. Peraí. Vou fazer logo a muda. Ou deixa pra fazer vídeo outro dia. Podia já atorar aqui agora. Uhum. Faz vídeo agora ou deixa faz, pra... Faz muda, vende. Segura aqui pra mim. Não, peraí. Não, deixa aqui. Já tá grudado pra lá. Cortar nesse monstro aí também, né? Aqui, eu já cortei aqui, ó. Tava tampando esse, eu vou mexer agora, organizar, mano. Ó. Sem terra. Olha, caiu aqui, ó. Já virou, foi. Raiz, né? É fácil, né, de fazer muda dele. Ó, como é que tá? Ó, a gente não consegue ver. Eita. Olha aí ela. Tá com cochonilha, hein? Não, é o leite. Não é cochonilha, não? Não. Ah, não pega doença não, seu bichinho. Amém. Olha que linda. Tava caída aí, é? Qual? Não, tirei. Aqui, eu cortei. Ele tava quebrado já. Caraca, é muita muda que tu tem que fazer. Deixa eu mostrar ali.
A bagaceira. Olha aí. Você vai fazer isso? Vou tocar fogo lá na frente. Tá doido? Essa aqui é pra tirar com cuidado, né? Meu Deus. Ó, a mudinha. Eita. Mosquito saindo. Limpeza, né? Tá chegando a limpeza. Limpeza faz parte. Agora que tu pediu esse vaso, né? Sem quebrar a suculenta. Tá difícil. Quebrou, tu falaste. Quebrar-te. Necessidade de um amor sincero. Ele tá no vazio. Era pra ser pendente. Suculenta, tá meio úmido. Segura aí. Ixi, Maria, me dá aí, amor.